Ração, beterraba, batatinha e cenoura, galera. Pra Chiquinha e pro Jaspio. É isso aí, galera. Os filhotinhos se alimentando. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve no canal, deixa seu like, segue a gente aí no Instagram, @meubu. Compartilha pros amigos e tamo junto. Filhote de pitbull se alimentando. Aí, batatinha, cenoura, beterraba e ração Gran Plus filhote, tá, galera? Fica a dica aí de ração Gran Plus, ração que os filhotes estão se dando aí, estão gostando de comer e estão super saudáveis. Tamo junto, canal do YouTube Meu Bu, Madruga Pitbull, aqui de Maceió. Se inscreve no canal, galera. Olha os fominhos. Como é, Jasper?